Ah, sério, caralho. Tem que ganhar pra calar a boca do Alien. Tô falando. A gente vai jogar esse. Por nós a gente joga vários CF. Quem mata aqui embaixo? Eles já vão tacar nade, mano. Aqui, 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 você pega embaixo, Jitsus, ou eu pego? Dois aqui, velho. Mas tá avançado, vai lá pra frente. Marca na entrada, tá? Tem aqui. Tem aí já? Tá na caixa? Pode ir, já. Ah, não pegou. Nossa, que isso, boa. Gritei na torre, mas que minha avó também. Eu não sei o que que a avó. Mano, a avó vira hardcore. Ela grita, ela pula, ela. É aleijada. Olha o cara aqui, ó. Minha avó dança break. Minha avó dança break nas cadeiras de roda. Sniper miado, sniper miado. Joga nade aí. Cuidado com nade aí hoje. Subiu a escada. Nossa, dessa vez gay totalmente. Não é, essa virou outra. Tá em cima do Cheetos lá, pega lá, ó. Vai, boa. Sniper, boa. Cobre em cima. Quantos tiros nele? Ô, pensei que ele jogava bem, mano. Quantos tiros nele você deu? Eu? É. Dei dois ou três tiros. Impossível, eu miei muito. Então ele tá de. Fica na segunda caixa aí, ô, já, cara, não. É, Giga, fica na segunda caixa. Não é em cima, né? O cara fica em cima. Isso. Tá com quem? Tá com quem? Ninguém, né? Ninguém. Que é for. Ah, sei lá, tipo... nem responde, mano. Ah, é, tipo, eles vão pra eles saírem. Eles saírem e depois continuar, porque o cara tomou DC. Nem fala nada, deixa, mano. Pô, se o cara não tem conexão, eu tô nem fudendo. Nem eu. Nem responde, deixa, continua essa porra, mano. Aqui, ó. Depois nós vai mais um contra eles, grava de novo, mano. É. Pra eu dar delete nessa gravação, é só. Ah, velho, onde o cara tá, mano? Aonde, aonde? O cara tá com Cheetos e eu tô... Tá lá em cima, tá aí, eu morri aí, ó. Aí, Biro. Vai não, Cheetos. O cara passou não embaixo. Vai não, mano. Velho. Ele já passou. A escada, não vai de shift, não. Aí, tá aí, aí ó. Tá com o Cheetos. Vai pro trás, Gui. Vai pro trás. Dá cara não, dá cara não. Tá na outra bomba, tá na outra bomba, Matheus. Na bomba, caixa. na bomba. Três caixas. Vai, Cheetos. Nossa, velho, se matou, velho. Tá aí, ó. Os dois juntos não, os velho. Os dois juntos não, pelo amor de Deus. Vai, Biro, vai, Biro. Aí sim. Xinguei envolvido. O Matheus quase se matou, mano. É, se jogou, velho. Eu quis dar uma de Superman, vocês não entenderam, mano. Eita, mas tá na nossa, caixa. Cara. Tá na caixa. Cuida aí, Crash. Joga nele na caixa. Pra dar puta. Se liga nesse glitamento muito louco. Quem dá embaixo comigo? Eu tô sozinho. Ah, não. Dá pra te matar, tá ligado? Cara dá um dano... tiro na tua cabeça. O cara dando no game aí, velho. Como ele me matou? Tem um miado. Eu falando com o Vitor, era o Murilo. Ah, se matou. Cadê o Crusher, mano? Não tô vendo o Crusher, velho. Tô na caixa aqui. Olha pra frente que o cara passou lá. O cara já rushou. Puxou. Joga nade do bomb, né? Ai, ele morreu. E eu tava sem nade também. Vai, Jitsus, vai, Jitsus. Vai, Jitsus, vai, Jitsus. Vai, Jitsus. A bomba foi plantada. Frente, frente. Equipe alvo desceu. Eu vacilei, eu não atirei nenhum, volto, mano. Não, só apareceu a cabeça. Mais um, tomou DC. GG. Nossa, net bonita, viu? Ah. Nem foi nada, mano, deixa... Aí, voltou. Se perdeu, eu paro de jogar. O cara voltou, mano. Meu Deus.
tiver na caixa, você avisa, Murilo. Na caixinha embaixo. Mano, como ele me pega sem eu ver, velho? Não dá, dá cara muito. Eu não dou a cara, mano. Eu fico atrás da caixa, velho. Aí, ó, tá aí, tá na caixa, tá na caixa. Primeira caixa. Dois embaixo, tem dois. Um na esquerda e um na direita. Boa, Crepô. Boa. Tem do outro lado também. Nas caixas. Não dá cara, Cheetos. Tá nas caixas? Tá, tá. Nessas caixas aí, Matheus? Não, ele tá aqui, ó. Tá do lado, bem encostado, bem na barra de ferro. Não tá nas caixas. Boa, Gui. Ah, não cai a bomba. Boa, boa, moleque. O outro tá aqui embaixo. Aí, Boots. Falo nada. Nossa, eu não vi ele, mano. Tá em cima já. Tipo, rushei e eu não vi ele. Ele tá lá. Aí mesmo, Giga. Fica mirando aí. Ele tava, tipo, ali onde dá pra varar, tá ligado? Ali na esquerda, na bomba. Corredor. Eu não vi ele, mano. Que vacilo, velho. Acho que ele vai lá com Cheetos, mano. Ô Cheetos, encosta ali naquela parede ali, ó. Atrás da caixa. Pra mim poder ter lá só. Tá aí, Cheetos. Fica encostado aí nessa parede, na parede ali, ó. Não sou... Lá na frente, na outra... Tá vendo essa caixa na sua frente? Aí, fica encostado aí. Aí, fica aí. Aí, vai rushar, rushou, Cheetos, rushou. Rushou, Cheetos. Nice, moleque. Vai. Telação, né? 4-1, hein? Mas é 4-1. Eu entendi, mas o cara ficou com mais fake que a gente, mano. Olha eu ali, ó, na foto. Olha eu ali, ó. Início da rodada. Cara, tem uma possibilidade. Olha o tiro de sniper, hein. Eu passo a pula. Olha o shit. Ué? Caralho, já miei, né? Nade. Ah, eles fecharam. Ruxa, ruxa. Se tiver fechado, ruxa. Ai, caralho. Agarrei aqui, mano. Tem quatro aqui em cima. Tá fechado? Tá fechado ainda, ô... Ô... Chico. Ah, não. Boa, esse moleque tá me tirando. Eu só pulei pra ele. Ah, mouse, crush. Abre não. Pode abrir. Que isso, velho? Filha da puta. Giga plantando. A bomba foi plantada. Ah, abre essa porra logo, torre, mano. Torre. Já vou... Torre? Tá na torre. Tem certeza? Não, tá. Tá embaixo da torre. Não dá cara, Crusher. Vai, Biro, aí você pega. Vou esconder que eu tô red. Aí você pega, Biro. GG. Boa, isso aí. Boa, eu miei o cara e tu matou. Ah, sabe como que é, né? Sacomé. Tá como é? O cara. Ô, Gui, você viu? O cara ficou lá em cima esperando a gente moscar, mano. Pra levar nós dois, filha da puta. Mano, vamos ficar no escuro, vai. Eu tava minado, crush. Vamos ficar no escuro. Tava com 22 de HP. O cara tava em cima lá que nem um macaco, mano. Ah, os caras rushou, velho. Vem pulando essas porra. Vem pulando essas catingas do caralho. Catinga. Manda jogar filha da puta. Tem lá no fundo, eles estão no fundo. Catinga dentro do caralho. Nossa. Boa, gente. Já planta aí pra... Não, tá com vida, vai... Nossa, a Ig Alpha venceu. É, boa. Boa. O shit, eu vou morrer. Vamos na Nade, hein, Xi. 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 Xixi. Xixi. Lindo!
Olha meu coração pra você, xixi. Ah, mas eu tô mijando aqui. Tá miado, que coração que é esse? Eu só rushei porque eu já tava na. Ah, na... Meu Deus do céu, eu da bomba. Cara, tá aqui atrás. Pega aí, Leon, ele tá batendo na cara aí. Ah, que é isso, mano? Boa. Boa. Boa aí, Trutão. Boa.